E aí, galerinha, a Celeste falando da Guilda Celestiais. Espero que vocês gostem dos vídeos. Não abri as quadras, mas tô na mãe. Deixar isso aqui mesmo. Ah, filho, não. Bora pra partida. Gente, eu vou fazer um negócio aqui primeiro. Uma musiquinha. I try to reach you, I can't hide. How strong the feeling when we dive across the ocean of my mind. My wounds are healing with the soul. All my senses intensify. Whenever you and I we dive across the ocean of my mind, but in the end I drown. You push me down, down.
like a Hellcat.
just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah.
É isso aí, galerinha. Quer se leve mais uma vez aí, ó. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mas até a próxima. Não se esqueça de deixar o like, compartilha, se inscreva. É nóis.